Olá, meus amigos, boa noite, boa noite, como é que vocês estão? Tô passando aqui para agradecer um apoio que a gente teve e agradecer também um presente que eu recebi. Quero mandar um beijo, agradecer de coração todo o pessoal do Quintal do Espeto. Quintal do Espeto é um lugar incrível, a gente já fechou lá, é uma casa maravilhosa e é um lugar que a gente, para fazer a live, a gente pediu para algumas pessoas, né? A gente foi recorrer algumas pessoas para ver se algumas pessoas podiam, alguns parceiros podiam dar uma força, e o Quintal do Espeto foi um desses parceiros. Eles mandaram pra gente, enfim, mandaram muita coisa, porque como eu falei para vocês, a montagem foi uma montagem que foi diferente. Tinha uma galera trabalhando, embora fosse uma galera reduzida, tinha uma galera trabalhando em momentos diferentes, horários diferentes. O pessoal do Quintal do Espeto foi incrível em atender a gente. E aí, além de serem super atenciosos e muito queridos com a galera no dia da live, eles me mandaram aqui este presente, me parabenizando pela live, e eu tô aqui para agradecer. Ó, este kit. Bom, eu não vou filmar eu comendo aqui, né? Porque. Mas eu quero dar uma dica para vocês. Vocês também podem pedir Quintal do Espeto no delivery. Tem no Rappi, tem no iFood, tem no Uber Eats, tem a parada toda. Tô deixando aqui o Instagram também. Vocês também podem pedir. E, enfim, bicho, agradecer, Quintal do Espeto, muito obrigado. Obrigado pelo dia da live, obrigado aqui pelo carinho mais uma vez, de coração. Espero que a pandemia acabe logo, a gente possa mais uma vez estar junto, estar se divertindo, estar celebrando. Obrigado mesmo. E vocês aí não percam tempo, peçam também no Quintal do Espeto e sejam muito felizes. É nóis. Tentar se redescobrir, então eu estou muito ansioso por isso. Então, ansioso porque todo ano, dia 25 de junho, que é o dia que o Michael se foi, a gente faz alguma coisa especial. É um dia que por si só já. Olha, na homenagem feita ao Michael Jackson. Lembra que ela acompanhou uma live para lá de especial? A gente até se emocionou juntas. Agora, a gente vai mostrar para você de casa os bastidores dessa homenagem. Olha essa transformação do Rodrigo Teaser, que é o cover. Olha, na homenagem feita ao Michael Jackson. Lembra que ela acompanhou uma live para lá de especial? A gente até se emocionou juntas. Agora, a gente vai mostrar para você de casa os bastidores dessa homenagem. Olha essa transformação do Rodrigo Teaser, que é o cover. Olá, meus amigos, como é que vocês estão? Como que vocês estão, pessoas? Eu tô bem, eu tô aqui na quarentena ainda, que já tá acabando, mas vai prolongar, mas já acabou já. Mas ninguém sabe quando termina. Enfim, eu tô aqui pra duas coisas. Primeiro, eu quero agradecer que eu recebi aqui este presente do Tom Brasil. Meu amigo Elvis mandou pra mim. E dar uma dica pra vocês. Tá ligado aquele filme gringo que a gente vê, que tem drive-in e pá? Eu não sei vocês, eu sempre quis essa experiência de assistir o filme no drive-in e tudo mais. Vai rolar, o Tom Brasil tá fazendo agora, que vai ser. É um drive-in, um Tom Brasil Experience. Então, os caras separaram vários clássicos do cinema, filmes que são pra família, enfim. Onde você vai poder assistir de dentro do seu carro, como a gente vê no filme, só que bem melhor. Bem melhor porque tem a qualidade do atendimento. Então, Brasil, como vocês sabem, eu sou apaixonado nesse lugar, sou apaixonado nessa casa, em todo mundo lá. Então você vai assistir
no conforto do seu carro uma tela de 722 polegadas. Meu cérebro não acompanha o que é uma tela de 722 polegadas, só chegando lá para ver mesmo. E qual é o lado bom de tudo isso? O lado bom é que você que me segue, eu vou dar uma dica para vocês e vocês podem ganhar um ingresso para essa experiência. Sim, vocês podem ganhar. Bem melhor porque tem a qualidade do atendimento. Então, Brasil, como vocês sabem, eu sou apaixonado nesse lugar, sou apaixonado nessa casa, em todo mundo lá. Então você vai assistir no conforto do seu carro uma tela de 722 polegadas. Meu cérebro não acompanha o que é uma tela de 722 polegadas, só chegando lá para ver mesmo. E qual é o lado bom de tudo isso? O lado bom é que você que me segue, eu vou dar uma dica para vocês e vocês podem ganhar um ingresso para essa experiência. Sim, vocês podem ganhar. Para ganhar, muito fácil, já vou explicar para vocês. Eu vou deixar o link, vocês arrastam para cima que tá o link, mas quando eu acabar eu vou pôr o link de novo aqui. Vocês precisam curtir a foto oficial, vocês precisam seguir o Tom Brasil, me seguir, lógico. E vocês precisam marcar dois amigos, não pode ser famoso e não pode ser fake. E aí vocês vão concorrer o ingresso. O ingresso vai ser sorteado amanhã para uma sessão que acontece sexta-feira. Vai ser uma sexta-feira muito bacana, porque quanto tempo faz que você não vai no cinema? Faz muito tempo. Faz muito tempo que ninguém vai no cinema. Então vai ser uma sexta-feira muito bacana, você vai no cinema, vê na maior tela de todas, graças ao Tom Brasil, ok? Então é isso. Dá like nesse post, siga o Tom Brasil, me siga e marque dois amigos. Boa sorte para todos vocês. A gente se vê lá. Se precisa de um clima, não resista, vai rolar. Essa é a hora, vem viver o que é bom. Escuta, baby. Hoje vamos contar a história de Bruce Banner, nome de bilionário e sobrenome de impressor de cartaz. O Hulk é verde e, por ironia do destino, o pai não era maduro. Caraca, eu tenho que agradecer mesmo. O pessoal que me segue é muito sagaz mesmo. O pessoal percebeu que o clipe de Rei, que foi meu primeiro clipe, ia bater 600 mil views. 600 mil, vai que a gente chega a 1 milhão. Eu gosto muito dessa música, gosto muito desse clipe. Se você não conhece, foi a primeira música que eu lancei. Direção do videoclipe é do meu amigo Caio Felipe, diretor musical do nosso tributo. E a galera fez isso daí. Então quero agradecer todos os fã-clubes, todos vocês que gostam de falar: "Hey, eu sou teaser." Muito obrigado por vocês terem feito isso, de coração. Nossa. Clipe de Rei, 600k. Muito obrigado.
Arraste pra cima que vocês vão ver a estrutura diferenciada. Michael Jackson, Michael Jackson. Uau! Pirê. Vai, garanta seu ingresso! Thank you.